Não feche colchão antes de dar um pulinho aqui na Probel, que você vai entender do que eu estou falando. Exatamente. O nosso grupo de 5 lojas vai te oferecer a melhor condição de pagamento, frete grátis, pronta entrega, primeiro pagamento até 60 dias. Colchão com fio de aço na borda, molejo espiral, super resistente, pillow top de alta resiliência, super confortável, 12 parcelas de R$259, primeiro pagamento até 60 dias. E ele é, gente, o campeão de vendas. Agora procura um outro estilo, tem também aqui, ó. Que é um toque firme, colchão de tecido em fibra de bambu, não balança de um lado para o outro, por apenas 12 parcelas de R$169 a pronta entrega. Gente, o preço dele é imbatível. Quer conforto? Tem aqui, ó. Colchão com toque super macio no pillow, anti-acro, anti-alérgico, anti-mofo, tecido em malha de bambu, 12 parcelinhas de R$199. E temos novidade, lançamento aqui, ó. Se você quiser praticidade, apertou o botão, o baú abre automático, pistão elétrico, super prático, sem fazer força, somente nos nossos 5 endereços. Ibirapuera, Vila Matilde, Jurubatuba, Shopping Telar Interlagos, Shopping Telar Aricanduva. Viu só, gente? Probel, aqui você vai encontrar qualidade, variedade. Probel, sempre sua melhor escolha, vem.